Galera, como é que vocês estão aí, de boa? Bom, para quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Maicon. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Shalom Centro Automotivo. Galera, é o seguinte, vamos lá, vou fazer um vídeo rápido aqui para ajudar vocês aí, tá? 90% dos mecânicos não sabem resolver esse problema. Eu fiz um vídeo aí um tempo atrás, né? Até uma Tucson preta igual a essa. Barulho no motor na primeira partida. Você que tem um i30, tem uma Tucson acoplada com motor 2.0, 16 válvulas, tá? Flex ou só gasolina, tá? Primeira partida e para e resolve o problema e fica bom o dia inteiro. Então, o que pode ser, galera? Pode ser uma peneira que lubrifica o óleo. Então o óleo passa pelo motor, antes de ele subir no cabeçote, ele passa por uma peneira para filtrar também. Muita gente não sabe o que eu estou falando. E se essa peneira entupir por borra ou por alguma coisa, ele faz esse barulho de motor, você faz o que você quiser, não resolve, né? Muitas das vezes você faz até o cabeçote e o cara da retífica não sabe que existe aquilo ali. Então, eu tô com uma Tucson aqui, não é esse problema dela. Tô fazendo uma revisão gigante nessa Tucson aqui, então você que quiser revisar seu carro e aproveita no final de ano que é correria, ó, então já agenda aí, o WhatsApp tá aqui embaixo, bora revisar seu carro, beleza? Então, mais uma vez, eu resolvi fazer porque duas pessoas no interior de São Paulo acabou de falar comigo do i30 de uma Tucson com esse defeito, então toda semana eu fico respondendo direto sobre isso aqui. Então, eu vou mostrar para vocês a localização e como que você faz para tirar e verificar, beleza? Se for o seu caso, você vai resolver. Se não, aí tem que dar uma verificada melhor no motor ou alguma outra coisa, beleza? Mas vamos lá. Bom, galera, isso aqui é uma Tucson 2.0, 16 válvulas 2010, tá? Isso aqui a gente está fazendo outra coisa, mas ó, você viu que eu já desmontei tudo aqui pra quê? Porque eu vou fazer uma revisão de válvula, vou trocar tudo. Mas aonde que fica essa peneira, Mike? Fica aqui, ó. Vou até colocar a luz aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele fica do lado da válvula termostática, vai aqui, o cano, as mangueiras passam aqui e ela fica aqui, tá? É um sextavado 14 milímetros aqui, ó. Ninguém sabe, mas ele fica aqui, ó. Eu vou tirar ao vivo aqui pra vocês verem. Puxa, isso aqui não, né? O cliente não reclamou de barulho, de nada, né? Então, ó, sextavado 14. Ele é bem preso, viu? O torque dele é forte, tá? Então vamos lá, vamos tirar. Vamos ver aqui. Se não for ela, aqui dentro do comando aqui, nos dois comandos, ele tem um tensor também, tá? Que acopla os dois comandos numa corrente aqui. Eu já peguei uma vez também fazendo barulho, era nele, beleza? Mas isso acontece, bem difícil acontecer. Ó, ele dá uma vazada de óleo. Ó, galera, essa daqui, ó. Tá pegando bacana, hein? Ó, ela tem só um pouquinho de sujeira, não tem muita sujeira, tá vendo, ó? Umas que a gente pega aqui, que você nem vê isso aqui, ó, de tanta sujeira que tem. Muita sujeira mesmo, entendeu? Fica cheio de borra. Então o óleo tem que passar aqui e espirrar e lubrificar. Ele entra e não deixa sair o óleo direito. Então dá falta de óleo, entendeu? Aqui pra cima dos comandos, ó. De qualquer forma, vamos limpar ele. De qualquer forma, eu vou limpar pra colocar ela de novo. Mas ela tem bem pouco sujeira, ó. Bem pouca mesmo, tá? Bom, que nem eu falei, o cliente nem reclamou desse barulho, de nada, né? O carro tá... Só a revisão preventiva das brabas mesmo. Mas se eu olhar, ó, se você analisar aqui dentro, ó, tá pegando aqui, ó. Tá dando pra pegar? Ó, tem um pouquinho de sujeira aqui dentro, ó. Tá vendo? Por que ele faz isso? Óleo velho, tá? Óleo remontado, você vai completando o óleo, não troca, não coloca óleo de boa qualidade, beleza? Bom, é isso aqui, galera, tá? Então eu vou limpar, vou botar de volta. Eu limpo com o cara 80, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, eu vou pegar o cara 80 aqui, ó. É isso aqui, tá? A gente limpa com isso aqui, beleza? Vai limpando pra ficar filé, tá bom? Bom, gostou, galera? Deixa um like, gostou mais ainda, se inscreve no canal. Espero ter ajudado vocês aí. Mais alguma outra dúvida técnica? Na descrição do vídeo do meu WhatsApp aí. Um forte abraço e fui!